Misericórdia, atenção, atenção. Misericórdia, misericórdia. Os alienígenas estão invadindo a Terra. Tome muito cuidado. Eles podem se transformar facilmente em qualquer pessoa. Atenção, não deixe ele olhar atentamente no fundo dos seus olhos. Senão, ele pode se transformar em você. Sabuca, meu filho, que desespero é esse, meu amor? Acabaram de anunciar que tem ETs à solta por aí, mamãe. Ai, meu Deus do céu, não pode ser. Será que já chegaram até aqui? Mamãe, o pior não é isso. Dá uma olhada como é a aparência do primeiro ET. Meu Deus do céu, deixa eu ver isso aqui. Meu Deus do céu, meu filho, esse daqui não é o Biel? Parece ele, mamãe, mas na reportagem diz que esse tipo de ET pode se transformar facilmente em qualquer pessoa. Misericórdia, então é melhor chamar ele pra entrar agora. Pode deixar que eu vou pedir pra ele entrar agora mesmo, mamãe. Aff, que raiva, toda hora esse pipa fica rasgando, velho. Olá, amiguinho, precisa de alguma ajuda? Precisa não, tá tranquilo, brigadão, hein? Querem a próxima parte? Então já taca o dedo no like, vamos conversar, meu amigo. Aff, que raiva, toda hora esse pipa fica rasgando, velho. Olá, amiguinho, precisa de alguma ajuda? Precisa não, tá tranquilo, brigadão, hein? Misericórdia, você sou eu? Quase isso. Pra eu me tornar você, precisa olhar bem... Por favor, não faça nada comigo, por favor, não. Pronto, te vejo na minha nave espacial. Oxente, meu irmão, com quem você está falando? Opa, você está falando comigo? Não, tô falando com um ET, é claro que é com você, né? Anda logo, com quem você estava conversando? Eu estava falando com as estrelas, as galáxias, a... Não sei, viu? Nem tem estrela no céu essa hora. Agora vamos entrar porque aqui fora tá perigoso. A mamãe tá chamando. Mamãe? O que é isso? Oxente, Biel, você tá muito estranho e eu não tô gostando disso. Ah, eu estou normal sim, é porque eu tive uma pequena perca de memória, sabe? Galerinha, tem alguma coisa estranha acontecendo. Sabe me dizer se esse Biel é o ET? Se sim, deixa muitos likes e comenta, por favor. Serzinho estranho de outro planeta. Ai, meu Deus! Vamos ver o que os alienígenas vão achar de você. Não, por favor, socorro! Eu não quero ir pra outro planeta! Relaxa, não vai doer nadinha. Você só vai ser abduzido. Não, não. Prontinho, te vejo na minha nave espacial. Meu Deus do céu, coitado do meu gatinho. Eu preciso fazer alguma coisa pra deter esse Biel alienígena antes que seja tarde demais. Espera um pouco. Será que esse é um novo tipo de nave espacial? Eu preciso mostrar isso para os ETs lá em cima. Ah, eu preciso. Coisa estranha que eu não sei o nome, é hora de ser abduzida. Também te vejo na minha nave espacial. Eu não tô acreditando nisso. Não é possível. Até o nosso carro ele fez desaparecer. Meu filho do céu, o que é que está acontecendo? Ele já abduziu o Biel, abduziu o nosso gato, acabou de abduzir até o nosso carro. Os próximos a serem abduzidos somos nós, mamãe. Ah, mas não somos mesmo. Fiquei sabendo que os ETs morrem de medo de água. Ele vai tomar um banho. Galerinha, pra dar certo, deixa muitos likes pra próxima parte, por favor. Me espera, ET. Hora de fazer contato com a nave. Prontinho, meu filho. A armadilha está pronta. Assim que aquele Biel alienígena abrir a porta, ele vai tomar um banho. Ai, mamãe, espero mesmo que isso dê certo, porque eu não quero ser abduzido de jeito nenhum. Fica tranquilo, meu filho. Pode confiar na sua mãe aqui. Atenção, alienígenas. Preciso que me passem informações urgentes, por favor. Alienígena 07 na escuta. Em que posso ajudar, senhor? Preciso de informações sobre o que significa mamãe. Agora mesmo. Um momento, por favor. Certo, acelera aí, meu. Prontinho. Segundo a minha pesquisa, as mães são uma das pessoas mais fortes do mundo. E sua arma mais poderosa é o chinelo. Tome cuidado, senhor. Deixa comigo. Conseguem ver se elas têm algum ponto fraco? Tem sim. Geralmente os pontos fracos de uma mãe são seus filhos. E senhor, só lembrando de uma coisa. Tome muito cuidado com os espelhos. Ter, não precisa me lembrar que os espelhos são o nosso ponto fraco. Que tal você me mandar um novo ET que seja parecido com algum membro da família dele? Ai, meu Deus do céu, por que será que ele tá demorando tanto? Galerinha, deixa muitos likes pra próxima parte, por favor. Meu filho, esse Biel alienígena tá demorando muito. Eu vou lá fora pra ver o que é que tá acontecendo. Mamãe, tenha calma, não precisa. Ele vai entrar agora mesmo. Olá, família.
Ah, o que? Ai, ó. Foi isso? Eu estou... Vai logo, Tio, desaparece. Vamos pro planeta de outro pequenininho. Mamãe, acho que esse plano não deu nada certo. Então eu duvido que ele vai escapar dessa vassourada. Espera um pouco, mamãe. Por que eu estou me merecendo essa surra? Olha, não adianta disfarçar. Eu sei muito bem que você não é o meu filho verdadeiro. Nossa, mamãe. Falando assim, só dá pra acreditar que é verdade mesmo. Eu fui um filho adotado. Oh, meu Deus do céu, o que foi que eu fiz? Meu filho, amorzinho da mamãe, me perdoa, por favor. Perdoar? Depois da senhora ter me machucado com essas palavras. Alguém aqui está fazendo meu filho chorar? Olha aí, meu papai. Com certeza esse não é o meu pai, mas não é mesmo. Galerinha, ele também é um alienígena. Se sim, deixa muitos likes e comenta, por favor. Tá maluco, véi? E aí, papai alienígena? Quer abduzir um dos dois ou prefere que eu faça isso? Pode deixar comigo, meu filho alienígena. Nossa nave está ficando cada vez mais cheia. Espera aí! O que vocês estão fazendo? Tenha calma, esposa que não é esposa. Isso não vai doer nadinha. Pode ir parando com isso agora! Pode ir parando! Não, não, não! Pronto, te vemos na nossa nave espacial. Mandou super bem, papai. Agora esse garoto irritante é por minha conta. Misericórdia, eu não quero ser abduzido, não quero ser abduzido. Socorro! Mas que barulho é esse lá embaixo? O que será que tá acontecendo? Bora lá, garoto. Você é todo meu. Não, por favor, eu faço o que vocês quiserem, mas não me leve pra outro planeta. Garoto, você vai ser super útil no nosso planeta. Se prepare. Não, eu não quero ser abduzido. Mania, o ponto fraco dos alienígenas são os espelhos. Prontinho. Galerinha, é impressão minha ou o Samuka disse que o ponto fraco dos alienígenas são os espelhos? Se sim, deixa muitos likes e comenta, por favor. Alienígenas? Ai, meu Deus. Se a galerinha me disse que o ponto fraco dos alienígenas são os espelhos, então é hora de eliminar um por um. Alienígena 03, pega tudo o que for possível dessa casa pra levar pra nossa nave. Mas não podemos deixar de levar aquela garota. Preciso abduzi-la urgentemente. Vamos levar o máximo de pessoas possíveis para a nossa nave. Fiquei com vontade de abduzir aquele sofá. Quero um certo conforto na nossa nave. Vou deixar o controle reverso aqui em cima. Tome cuidado pra ninguém pegar. Controle reverso? Se eu não me engano, é ele quem faz as pessoas voltarem pra Terra. Eu preciso pegar esse controle. Vamos lá, sofazinho. Hora de ser abduzido. Ai, nossa. Estou ficando muito fraco. Acho que já abduzi muitas coisas. Preciso de um descanso. É melhor mesmo, senhor, descansar, 01. Enquanto isso, vou fazer uma varredura ao redor da casa. Preciso repor as minhas energias. Nada que 10 minutinhos não resolva. Dorme mesmo, seu alienígena filhoso. Galerinha, eu acredito que aquele controle vai trazer todos de volta. Mas pra dar certo, deixa muitos likes e bastante corações vermelhos, por favor. Maluco, eu nunca vi alguém dormindo de pé e de olho aberto, só sendo alienígena mesmo. Eu preciso pegar aquele controle. Ai, misericórdia, que susto. Pronto, peguei o controle. Ah, que raiva, alguém pegou o nosso controle. Misericórdia, que barulho é esse? Melhor eu apertar esse botão pra ver o que é que vai acontecer. Pronto. Uau, nossa, como foi que de repente eu voltei pra Terra? Graças a Deus, preciso aproveitar pra ajudar minha irmã. Ela deve estar sozinha. Melhor eu ficar escondida aqui dentro do banheiro. Deus, por favor, me ajuda. Nave espacial, me deixa de frente agora com quem roubou o controle. Agora mesmo, alienígena 03, preparar para o teletransporte. Obrigado. Ai, meu Deus. Então foi você quem pegou o nosso controle reverso, garota. Espero que não tenha apertado o botão. Se prepare para ser abduzida. Acho que essa é uma ótima hora de usar o meu espelho. Galerinha, pra dar certo, deixa muitos likes e bastante corações vermelhos, por favor. É hora de acabar com todos esses alienígenas. Minha irmã, se prepare. A ajuda está a caminho. Bora lá, garotinha enxerida. É hora de ser abduzida. Vai pensando que vai ser tão fácil assim. Que tal você se olhar no espelho? Espelho? Ah, não, não, não! Graças a Deus! Que deu certo mesmo? Agora eu vou pegar aquele alienígena que se finge ser o meu irmão. Garota, sabe de nada, inocente. Já estou entrando em modo invisível. Duvido que vão conseguir me encontrar. Mania, eu voltei pra Terra. Eu estou de volta. Ei, pode ficando paradinho aí mesmo. Gente, Mania, o que é que você tá fazendo? Pra que que tá apontando esse controle pra mim? Pra me prevenir. Eu sei muito bem que você é o alienígena que tá se passando pelo meu irmão. Opa, Mania, tenha calma. Eu sou Biel, seu irmão verdadeiro. Pode confiar. Nada disso, pode ficando parado aí mesmo. Galerinha, sabe me dizer se ele é o Biel verdadeiro, meu irmão? Se sim, deixa muitos likes e comenta, por favor. Enquanto isso, fica quietinho. Ô, galerinha, ajuda aí. Vocês sabem que eu sou de verdade, sou eu mesmo. Mania, para de ficar apontando esse controle.
pra mim, por favor! Me desculpa, meu irmão. A galerinha confirmou que você é o verdadeiro. Mas aonde será que está o alienígena, então? Eu também não sei. Mas precisamos encontrá-lo antes que seja tarde demais. Tem razão. Precisamos nos espalhar. Olha, você vai ficar com o controle reverso e eu fico com o espelho. Toma. Oxente, controle reverso? E como ele funciona? Eu também não sei direito. Mas depois que eu apertei esse botão do meio, você voltou pra Terra. Ah, que raiva! Eu preciso conseguir pegar aquele controle antes que eles consigam trazer toda a família de volta pra Terra. Maninha, é o seguinte, eu tô indo lá fora. Vamos ver do que esse controle é capaz. Maravilha, tome muito cuidado. Enquanto isso, eu vou pegar aquele alienígena feioso. Ótimo, vamos lá. Isso, garota, vem mesmo. Você vai se arrepender de ter roubado o meu controle. Bora lá, é hora de trazer a minha família de volta pra Terra. Galerinha, pra dar certo, deixa muitos likes e bastante corações vermelhos, por favor. É esse botão. Bora lá, controle reverso. É hora de trazer a minha família de volta. Uau! Eba! Graças a Deus, eu estou de volta! Meu Deus do céu, não é que é verdade mesmo? Esse controle funciona! Samuca, meu irmão, sabe me dizer se a nossa mamãe também tá naquela nave nojenta? Está sim, meu irmão! Mas peraí, até onde eu me lembro, os alienígenas tinham levado ela pra um laboratório! Laboratório? É. O que será que vão fazer com a nossa mamãe? Eu também não sei, mas é melhor você trazer logo ela de volta antes que o pior aconteça! Tem razão, meu irmão! Eu vou fazer isso agora mesmo! Gatinho? Ah, que raiva! Isso não vai ficar assim, mas não vai mesmo! Alienígena 07 na escuta! Na escuta, senhor. Em que posso ajudar? Preciso saber se vocês já começaram a executar o plano implantação. Sim, senhor. O plano já foi executado com sucesso. Ótimo, perfeito! Então eu já posso voltar pra minha nave. Bobinhos, em breve vocês terão uma surpresa. Uau, gatinho! Até você foi abduzido? Infelizmente sim! E a nossa mãe precisa de ajuda! Galerinha, se vocês topam nos ajudar, deixa muitos likes e bastante corações vermelhos, por favor! A notícia não é boa. Gatinho, meu amiguinho fofo, conta logo o que você viu acontecendo naquela nave espacial. Foi alguma coisa com a nossa mamãe, né? Infelizmente sim, eu vi vários ETs ao redor dela dizendo, tudo pronto, já conseguimos colocar o ET dentro dela. É o quê? Como assim? Não entendi o que foi que eles fizeram. Fiel, meu irmão, nós só vamos saber quando você trazer a nossa mamãe de volta. Anda logo, aperta aí esse botão. Ok, meu irmão, farei isso agora mesmo. Isso, bobinhos, se preparem pra surpresa que vocês vão ter. Enquanto isso, vamos voltar pra nave. Uau! Eba! Graças a Deus, estou de volta! Meus amores, vocês estão bem? Que ótimo te ver de volta, mamãe! A senhora está bem? Eu estou ótima, meus amores! Por que não estaria? Tem certeza de que não está sentindo nada de estranho, mamãe? Não, meus amores, eu estou ótima de verdade! É sério! Ai, ai! Meu Deus, ai, o que é isso? Ai, que dor é essa? Mamãe ai, do céu, ai, o que foi isso? Está repreendido! Eu acabei de sentir alguma coisa mexendo dentro da minha barriga! O que será que é isso? Galerinha, deixa muitos likes para a próxima parte, por favor! Ai, meu Deus!